Amores, sejam muito bem-vindos ao meu canal do YouTube, sejam muito bem-vindos ao meu Lisa Leve Solta. Gente, 7 de setembro, olha só, hoje feriadão, estou aqui, olha, prontíssima, toda maravilhosa de amarelo, claro, né, pra gente comemorar também esse dia. Hoje, o meu convidado, ele é super gente boa, um menino super inteligente, ator. Ele arrasa. E você que tá aí no meu canal do YouTube, já começa a curtir, tá? Curte já nossas entrevistas, nosso bate-papo. Compartilha com quem você gosta e com quem você ama. Então, um beijo para toda a galera do YouTube que tá curtindo agora, né? Um beijão para vocês. E vamos curtir, então, essa entrevista super bacana. Vamos ficar aqui 30 minutinhos batendo esse papo com esse ator maravilhoso, que é o Felipe Cavalcante. Ativa o sininho para quem tá no YouTube e quem está também no Instagram, nas redes sociais, já começa a me seguir agora, tá bom? Vamos lá. Então, vamos responder perguntas, sim. Ele tá chegando, vamos ver. Então, cadê ele? Oi! Olá, tudo bom? Boa Tudo tarde. ótimo! Olha, feriadão tá ótimo, tá gostoso aqui em São Paulo. Vesti até amarelo, porque 7 de setembro. Aqui no Rio tá calor. Tá, imagino, eu imagino. Olha só, seja muito bem-vindo ao meu canal, o canal Lisa Leve Solta, para quem está acompanhando a gente no YouTube e também nas redes sociais. Felipe, tirou a barba? Já de cara eu pergunto isso para você. Tirei, eu tô vivendo uma épocazinha sem barba, deixar a cara toda mostra, pelezinha de bebê. Mentira, tô tendo que fazer a barba quase toda semana. Por quê? Ah, eu fiquei muito tempo com barba. Vamos experimentar ficar sem barba de novo, ver como é que é a carinha de bebê de novo, ver a reação do É. pessoal. Aí quem sabe um dia eu volto a usar barba grande de novo. Felipe, você já está com 20 anos. 20 anos. E eu estou ficando velha, é isso. Porque eu vi vocês desse tamanho assim. E todos vocês. Gente, quando eu encontrei com você a primeira vez, eu lembro assim, como se fosse ontem, sabe? Eu lembro das festas eu gravando no TV Fama e encontrava todos vocês, né, todo o elenco, né, de Chiquititas. E eu falava, meu Deus, olha como esses meninos cresceram. Eu tô assim, tipo, muito chocada. A gente era bem pequetucho, né? Eu tinha 13 anos na época, agora eu com 20 anos. Eu também me sinto velho às vezes. Eu vejo o pessoal fazendo as festas de 15 até um tempo atrás. Eu ficava, gente, elas estão fazendo 15. Meu Deus do céu! A gente toma um susto, a gente toma um susto. Mas essa tua carreira de ator, né, você começou muito cedo, né? Sim. Desde os 7, 8 anos. 8 anos? Meu Deus, 7, você 8 começou anos muito foi quando eu comecei. pequenininho. Teus pais não queriam, você falou, eu quero fazer teatro, acabou. Olha, não é que eles não queriam, mas eu enchi muito o saco deles. Porque eu ia para teatro desde pequeno, porque eu gostava de ver peças e tudo mais. E aí a minha grande inspiração no começo foi o Leandro Hasson. Porque eu desde pequeno era sempre gordinho, eu sempre fui muito fofinho. E aí eu me identificava muito com ele. Porque ele fazia lá as coisas engraçadas, tudo mais em peça, nos programas que ele, né, fazia e tudo mais. E eu fiquei tipo, gente. Eu quero ser que nem ele. Meus pais, eu ainda lembro disso. É, na peça que eu fui ver aqui no Rio, ele até fazia um trocinho de dança e tal. E eles perguntaram: Ah, você quer dançar? Eu falei: Não, eu quero atuar. Sei. E aí, tipo, só ficava: Ah, não, que nem aquela história, na volta a gente compra. Aí tu tava tipo: Não, a gente vai ver tudo mais. Tipo, achando que provavelmente, ah. É só Vai dizer esquece. passar. Depois esquece, amanhã já esquece. Mas não. Passou os dias, semanas, meses. E aí? Já viu? Já viu coisa de teatro? Já viu tal? Eu fiquei enchendo o saco, enchendo o saco, enchendo o saco. Até que aí. Bom, começou tudo. E aí começou tudo, você começou já fazendo teatro, fez alguns espetáculos infantis, mas eu me surpreendi quando eu fui ver tua história e eu só vim lembrar disso depois. Você foi da Globo, você participou do Sítio, como assim? Sim, foi meu primeiro trabalho assim de TV mesmo, maior, um trabalho mais relevante, um dos três porquinhos, né? Mal dá para reconhecer, porque a cara toda rosa, com prótese de orelha de porco, a touca escondendo cabelo, aquela roupa, um macacão, tudo mais.
Mas era uma grande diversão. Ficava as 4 horas lá de maquiagem sem problema algum, para colocar Com e 3 horas para quantos tirar. anos? Quantos anos você tinha na época? Eu tinha. Deixa eu ver, porque isso já tem um bom tempinho, né? Mas acho que eu tinha uns 8 anos. Nossa, era uma diversão mesmo, né? Tipo, ah, vamos se maquiar. Ah, era uma loucura, né? Tipo, chegava, ah, escola? Não, peraí, calma, quê? Aí agora eu tô na Globo, vamos se maquiar, coloca prótese, pinta o corpo de rosa, bota a roupa, tudo mais. Você vê o pessoal, você encontra os famosos lá na Globo também. Eu tava tipo, meu Deus, gente, o que que tá rolando? Que maravilha, que é muito gostoso isso mesmo, né? Bastidores é muito gostoso de televisão. Ah, sim, tem cada história que acontece que. Nem me fale. Nem me fale. Aí você entra em 2013 em Chiquitita e começa a arrasar. Você fez testes para esse personagem ou foi assim um QI? Alguém que indicou? Não, foi a partir de teste mesmo. Porque ainda mais, né? Eu ainda morava no Rio na época. Agora eu moro oficialmente em São Paulo. Eu venho de vez em quando pro Rio porque eu tenho família aqui, casa aqui, então eu aproveito o período. Mas eu moro em São Paulo agora. Mas estava rolando os testes em São Paulo e nada, até que abriram um teste para pessoas de fora de São Paulo. Lá. E aí, meu, com a agência e tudo mais, que chegou, ah, não, vai ter o teste lá. Sim. Topa, é só ir para outro estado fazer o teste. Eita! Mas tá, eu nunca fui para São Paulo, então pelo lado positivo, a gente conhece outro estado, no mínimo. Já era lucro, né? Ir lá para o SBT, conhecer o SBT, conhecer outro estado, para mim já estava muito bom. É Aí verdade. beleza, fui lá fazer o teste. Eu ainda achava que eu nem ia conseguir passar por causa de outras coisinhas, mas. Como assim de outras coisinhas? Conta essa história. Ah, por eu ser muito alto, porque eu desde Eu pequeno eu sempre fui uma pessoa muito alta, e aí às vezes o pessoal achava que eu era mais velho, e eu, não, eu só tenho 12 anos. É, você é alto mesmo, é verdade. Agora estou lembrando disso. Aqui agora normalizou, né? Porque todo mundo pode ter qualquer tipo de altura, tem gente de 2 metros, gente de 1,80 m, 1,70 m, 1,60 m, tanto faz. Mas quando criança a altura engana muito. Sim. E aí, tipo, eu fiz o teste lá, tranquilão, na minha, mas pensando, ah, se der, deu, mas eu acho que não. Vamos lá. Aí, beleza, voltei pro Rio, tudo mais. Tava ensaiando para uma peça de teatro, ainda que eu ia fazer. Aí, tipo, acho que foi uns 2 meses depois, eu já tinha até esquecido, eu já tava tipo, ah, já foi, provavelmente já decidiu, já deve estar na próxima fase de testes, provavelmente, sei lá. Aí minha mãe recebe a ligação. No meio lá dos ensaios, eu tava esperando ainda para ir para minha cena, então tava de boa relaxando e tal. Aí ela sa... minha mãe saiu para atender a ligação, quando ela volta ela fala: "Então, eu tenho uma boa e uma má notícia." Aí eu, tá bom, fala má. Aí ela: "Ah, então a gente não vai mais poder ir direito para os Estados Unidos, porque a gente estava planejando fazer uma viagem no final do ano, final e início do ano, aproveitar as férias." Para os Estados Unidos. Aí eu, poxa, eu já tinha ficado para baixo, né? Porque eu já tinha até esquecido do teste, então eu nem imaginei que era por isso. Aí eu, tá bom, qual é a boa? Tipo, não tem como ser melhor ou uma notícia boa o suficiente para ganhar dessa notícia ruim. Aí eu achei que falava, mas assim, a gente só não vai poder viajar porque você passou no teste. Aí eu, pera, quê? Oi? Aí, não, mas é pro próximo teste. Não, já passou, passou mesmo. Aí eu, sério? Aí minha mãe me perguntou, que perguntou, tá tudo certo com o produtor? Sim, tudo certo com o diretor? Sim, tudo certo com o diretor geral? Sim, eu, gente, então tá bom. Nossa, aí eu imagino a felicidade de vocês, né? Ah, ficou um tempinho assim, meio que em choque, tentando o tico e teco processar, ficar tipo, gente, o que que tá acontecendo? Pera, o quê? É, imagino. É. E Olha, aí. a tua mãe se chama Cláudia? Sim, É o nome da Cláudia. minha mãe. É o nome da minha mãe. Olha só, tem a André que está Nossa! entregando aqui, ó. Nossa, que Coincidência. legal! Muito Aí. feliz. É, e depois foi a correria para chegar e, ah, tá bom, é para estar em São Paulo, né? Olha só que coisa, então vamos se mudar. Aí já pesquisa tudo: pesquisa lugar para morar, perto do SBT ainda, pesquisa escola para se estudar, porque, né, tem que estudar.
Eu tava tipo, meu Deus, o que que tá acontecendo? Em questão de um mês e meio, minha vida praticamente virou assim de cabeça para baixo. E você conseguiu mudar a tua vida com Chiquititas, inclusive financeiramente? Você ganhou bem para fazer Chiquititas? Olha, quando eu comecei, né, a gravar a novela, a gente estava morando, né, em São Paulo e tudo mais, só que a gente tinha meio que uma perspectiva de depois de acabar a novela, dependendo, voltar a morar no Rio, tudo mais, né? É, dependia muito de, né, estudo, faculdade também, dependendo, porque quando Né? acabou a novela, eu já estava tipo, terminando o segundo ano do ensino médio, então só fazer o terceiro ano em outro lugar, às vezes era meio ruim, faculdade também. Então a gente estava esperando muito para ver como é que ia ser. Mas graças aos céus, com a novela, consegui guardar bem, com os outros trabalhos também que vieram antes, para conseguir comprar um apartamento em São Paulo, que é onde eu moro. Então, eu só tenho a agradecer. Pelo menos comprou um apartamento, né? Gente que luta a vida Sim. inteira para tentar algum apartamento, né? Aí eu tenho essa casa aqui no Rio de Janeiro e é de lá, que é onde eu moro. Então, todos ganharam muito bem, até porque você foi o co, né? Você foi o co-protagonista, né? É, todas as crianças lá do orfanato, né? Porque cada um tinha a história principal, né? Tudo mais. E aí existia um medo de sempre ser. Ficar marcado como Chiquitito o resto da vida e não ser chamado para mais nenhum trabalho? Ah, bate o medo, né? Porque a gente quer sempre trabalhar mais, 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 mais. Eu adoro atuar. Então, ficar preso numa única imagem assim para sempre é algo que complica um pouco, né? Porque fica tipo, ah, não, a gente... mas ele é só um Chiquitito e acabou. Mas eu gosto muito da recepção que os fãs têm também com isso, sabe? Tanto que até hoje, se o pessoal me chama de Rafa, eu falo oi. Chega Entendi, Rafa, mas Rafael, Felipe, Felipe. Dependendo, pode me chamar de João que eu tô atendendo. aí. Mas você já perdeu testes por causa do personagem? Por causa de você ficar marcado como Chiquitito? Não, não. Isso eu acredito que não. Mas. É que fica, às vezes, uma imagem muito forte, né, assim, nas pessoas. Imagina, deve ser um choque, dependendo da criança que fez Chiquititas, né, um programa todo inocente, tudo mais, bonzinho, depois aparecendo numa novela fazendo um monte de coisa ruim. Deve ser um choque, tipo, gente, a criança cresceu assim? É verdade, eu imagino. Mas ali vocês se divertiam muito, né, ali, porque eram todos crianças. Mas eu fiquei sabendo que o problema dos bastidores de uma novela infantil como Chiquitita, Carrossel e Carinha de Anjo, tantas outras, o problema não são as crianças, são os pais. Os pais sempre estão ali em rivalidade. É verdade isso? Ah, aconteciam algumas coisas, mas sempre, pelo menos em Chiquititas, teve muito respeito, assim, tipo, entre os filhos e, consequentemente, entre os pais. Acontecia de vez em quando um desentendimento e tal, mas coisa boba, natural, outras também, mas sempre teve muito negócio, tipo, ah, nossos filhos se dão bem, então, tipo, não tem muito por que que a gente tá brigando, tipo, entendeu? E a gente era, tipo, toda uma família lá, né? A gente, pelo menos, as crianças lá do orfanato, as outras, a gente era tudo uma família. Até porque a gente, às vezes, via mais o resto do pessoal que nossa família, né? Porque a gente, por exemplo, eu, durante a semana, eu ia de manhã para a escola, né? Para fazer ensino médio e tudo mais. Aí, de tarde, eu ia gravar. Eu só chegava em casa de noite. Gente do céu, que Aí, de loucura! noite, era literalmente correria. Toma banho, janta, dependendo, estuda para a prova se ainda tiver que estudar, faz o dever de casa se ainda não tiver feito. Aí chega, decora o texto de amanhã. Era a extrema correria. Então, às vezes, nem tinha tempo para ficar pensando em querer ter desavença com alguém. A gente, todo mundo se ajudava, ficava, pô, rapidinho, passa o texto aí comigo. Ah, tem isso também, né? O diretor, obrigado. Não, porque às vezes chegava, batia um branco e ficava tipo, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Imagino. Agora me diga quem era a sua crush de Chiquititas. Será que eu devo contar? Isso tava em segredo assim há muito tempo, só deixava pro pessoal, tipo, imaginar, tal.
pelos meus stories. É. Mas... quem será que eu conto? Não, mentira. É... teve uma época que sim, eu tinha um crush na Raíssa. Na Raíssa! Gente, tu não é nada bobo, né? Ah, é que ela é um monte de pessoa, eu adoro ela. Ela era muito minha amiga. Então, eu, até hoje, eu adoro ela, assim, de paixão. Ela é uma ótima pessoa, alguém que... é um tipo de pessoa que tem que se levar, assim, pro resto da vida, sabe? Um amor de pessoa. Só que ela era sua crush. Era. Ah, que bonitinho. Vocês nunca ficaram? Não, não. É. Eu pelo menos não. Se alguém ficou com alguém lá, já é outra história. Ah, para, né? Para. Tem coisa que até eu não sei. É mesmo. Olha, gente, como eu queria ser uma... sabe? Como é que chama? Mosquinha, pra olhar tudo. Assim, esses meninos iam aprontar tanto. É que às vezes eu era meio seguido. Eu era meio tonto. Assim, eu olhava, ah, legal. Aí depois chegava, ah, então é isso. Você não percebe quando alguém tá dando em cima de você? Nem um pouco. É mesmo. E você tá solteiro? Oi? E você está solteiro agora? Não. Solteiro eu não tô. Mas eu sou um completo tonto pra isso. Teve um monte de vezes que depois, assim, tempos depois que eu ficava... gente, pera, essa pessoa deu em cima de mim? Gente, que babado. Aí, às vezes, eu falava a história com o meu amigo. Tipo, eu falava, então, cara, uma coisa aconteceu assim e tal. Ele, então, eu tava dando em cima de você, né? Eu, é. E pronto. E aí, rolar. Então, deixa eu ver. Se o crush é Raíssa, ele não está solteiro. Você tá namorando a Raíssa? Não, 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 não. É uma outra pessoa, não é da novela. Não é nada. Não é da novela. Não, não. Ai, gente, eu tô curiosa. Ai, revela pra gente quem é. Ah, eu cheguei a postar um tempinho atrás no Instagram. É que como a gente tá muito tempo sem se ver, né, direito, a gente nem tem tanta foto junto pra se postar, nem nada. Mas amanhã a gente tá fazendo 9 meses. Ah, que bonitinho. Que bom saber disso. Que bom. E é bom, Belly. Ah. Aí eu vi que você escolheu também, além dessa profissão de ator, né? Você escolheu uma outra profissão de engenharia, né? Sim, sim. Mas engenharia, você gosta de exatas? Sim. É, chega até a ser estranho, né? Um ator e tudo mais. Mas eu desde pequeno sempre gostei muito de exatas. Matemática, assim, sempre tive pensamento muito rápido para isso. Eu sempre gostei, achava divertido. Sim, eu achava divertido fazer as contas e tudo mais. Mas... Raíssa tá assistindo, eu acho. Bom, depois a gente vê. Só voltava lá descobrir, olha só. Mas... eu desde pequeno sempre gostei muito de matemática, química, física. Então, eu fiquei pensando, ah, se eu não for ator, eu vou tentar ir para alguma coisa assim que combine com meus interesses, o que eu gosto de fazer, tal. E aí, na época de facul, né, assim, estudo para vestibulares e tudo mais, eu fiquei, que é que vamos fazer? O que é que vamos fazer vestibular? Aí eu vi o meu curso de engenharia de materiais. Eu, interessante. Vamos lá. Nossa, eu tô muito chocada, porque eu acho que uma área, tipo assim, que eu nunca me imaginei na vida. Eu acho muito difícil. Tudo que é relacionado a exatas, eu acho completamente difícil. Não sei por Ah, eu quê. adoro. Inclusive no SBT, quando às vezes o pessoal também pedia ajuda para mim em coisa de dever de casa e tudo mais. Chegava, Felipe, você me ajuda? Eu, claro, claro. O nerd da turma. Ah, eu sempre fui. Eu gostava de competir com os meus amigos, nota. Então, eu sempre chegava, vamos lá, vamos mandar ver. Entendi. Gosto disso. É sempre bom ter um amigo nerd. O amigo nerd ajuda em tudo, é ótimo. Tinha uma amiga minha que era nerd. Até na faculdade eu sou assim. De vez em quando chega alguma pessoa e fala, Felipe, você já fez o tal trabalho? Eu, olha, não, mas eu vou fazer agora. Deixa eu ver se está fácil, se estiver difícil, se você precisa de ajuda. Então, aí eu...
Eu sempre tô tentando ajudar alguém. Que bom, que bom. Agora me fale uma coisa. Eu vi que você emagreceu bastante, né? Surpreendentemente, assim, você Sim. conseguiu emagrecer. E aí as pessoas começaram a ficar surpresas, assim, com a tua força de vontade, né? E Olha, você mostrou. precisa. Hã? Precisa mesmo de força de vontade, ainda mais porque eu sou uma pessoa que gosta muito de comer, né? Também. Não precisa ser só porcaria, sabe? Assim, coisas, comer muito mesmo, sabe? Chega no churrasco, come bastante. Rodízio de pizza, sei lá, come bastante. Eu sempre fui muito disso. Então, assim, precisa de muita força de vontade, sabe? Para chegar e não, já comi isso, é a quantidade, eu tô. É vontade? Ou é fome? Ou é só vontade? Eu sou mula, sabe? Aí é uma batalha eterna para tentar manter o peso. No começo da Você quarentena conseguiu dei uma emagrecer? vacilada, mas. Oi? Você conseguiu emagrecer quantos quilos? Na época da novela, eu tinha perdido em torno de uns 30, 33 quilos. Meu Deus! Nossa! Nossa! Aí com a academia, né? Aí tem aumento de massa magra, né? Músculo e tudo mais. Aí dá uma estabilizada. Começo da quarentena, tudo mais, eu dei uma vacilada, né? Porque fica em casa e acaba pensando uma coisa, pensando uma outra, tal. Aí estresse de ficar em casa, tipo, ah, eu quero sair, quero fazer alguma coisa. Aí acaba comendo, acaba fazendo alguma outra coisa. Mas hoje em dia eu já tô focado de novo, tô voltando a emagrecer, já perdi mais de 10 quilos de novo. E vamos voltar à batalha para ficar em boa forma. É, não, é verdade. Aí você pensou em algum momento fazer a bariátrica? Não, não, eu acho que é uma medida muito extrema, sabe? Tem gente que realmente assim precisa, mas eu não vejo que esse é meu caso. Eu acredito que justamente eu tendo assim o meu foco, né, a força de vontade, comendo direito, indo para academia, fazendo, sei lá, mais alguma outra coisa, porque agora é meio difícil, né? Mas fazendo alguma Mesmo. outra atividade e tudo mais, eu acredito que, tipo, eu, pelo menos no meu caso, eu consigo emagrecer e manter o peso sem precisar fazer qualquer tipo de cirurgia. Me diz uma coisa, Felipe. Você lembra da. A gente vai voltar a falar só de Chiquititas, porque eu quero falar de Silvio Santos. Silvio Santos, em algum momento, fez alguma surpresa para vocês, assim, de bastidores, chegou lá para olhar a gravação, ou até mesmo as gravações dele, que você nunca mais vai esquecer na vida. Olha, eu particularmente eu nunca conheci ele pessoalmente. Eu sempre fui Jura? azarado, né? Eu fui muito azarado nisso. Eu conheci toda a família dele, menos ele. Não acredito. Ele já visitou alguma gravação nossa? Aí eu não sei, pode ter sido num dia que eu não tava. Mas teve uma galera que foi no programa dele e tudo mais. Eu não tava. A única vez que eu vi ele foi na festa da firma, lá do SBT, porque ele geralmente ia lá, né, no palco para falar para todos os funcionários. Aí era assim que eu via ele. Mas lá dentro da empresa, todo mundo assim, escuta falar super bem dele, as histórias. Lá, assim, adoro ele. Conheço, né, a família dele, eu já vi praticamente todas as filhas dele lá no SBT. Eu quase gravei com a Patrícia Bravanel, Chiquititas, e ela ia fazendo uma participação. Mas eu adoro, assim, eu adoro. Ah, que bom. Eu tive a oportunidade de conhecer o Silvio também, fiquei tão encantada. Tão encantada. Eu vi que eu fui no programa dele. Nossa, eu Ele é acho ele assim incrível, um né? ícone. Ah, eu acho ele um ícone. Nossa, eu acho ele sensacional. Sensacional. Olha, ele tá perto dele. Olha, eu não fico tremendo com ninguém, não, viu? Mas ele me faz tremer dos pés à cabeça. É uma Pois é, coisa assim. imagina, eu ia chegar lá, eu acho que eu ia ficar tremendo também, gente, é meu patrão. Eu tô literalmente de olho pro meu patrão, patrão mesmo. Não, e o patrão, acho que o patrão de todos, né? Assim, todo mundo quer ter um patrão assim como o Silvio, né? Não, é. Deve ser uma loucura muito boa ter ele como patrão direto. É, me diz uma coisa, depois você não continuou na emissora atuando, né? Você fez uma participação em Carinha, enfim, fez as participações, Não, lá mas não fiz, não. não? Não. Em Carinha, qual foi a novela que você fez uma participação? Não, não fiz participação. A Raíssa fez. Você lembra de tudo dela também, né?
Não, porque eu tinha conversado com ela sobre isso, porque eu tinha visto ela. A família está aí, ela estava olhando para você. Eu falei, então, Raíssa, você está fazendo, né, participação agora na outra novela? Aí ela, tal. Aí a gente estava comentando um pouco sobre isso. Basicamente isso. A Tamira está aí de olho em você, viu? Ela está aí. Oi, Tatá. Quando a gente acabar essa live, ela vai ligar para você, vai ser aquele auê. Já foi quase sexto sentido. Eu tava olhando aqui para você, conversando. Na hora que eu virei assim, o olho para baixo, eu vi a mensagem dela aqui. Eita, ela tá aqui. Ela é muito linda. Ó, então, e você não tentou continuar na emissora atuando? Ou não te deram mais espaço? Oi, desculpa, repete? Você não tentou continuar trabalhando como ator no SBT ou não te deram mais espaço? Sim, eu continuo tentando, né? Porque precisa de um monte de coisa, né? Assim, tem que ter o perfil, às vezes, para personagem e tudo mais. Querendo ou não, eles têm muito foco para novela mais infanto-juvenil, né? Mais criança, né? Tudo mais. E querendo ou não, eu tô com 20 anos, né? Então, não sou mais uma criança de 13 anos como o Rafa. Mas... Viu? Tá me escreveu de novo aqui. Ah, deixa eu ver. São tantos recadinhos. Tô de zóio, viu? Ah, Tamir, isso aí, Tamir. Marcação cerrada. Faz isso mesmo. Eu sigo aqui na batalha para continuar, assim, né? Trabalhando, fazendo peças de teatro também, que agora com a pandemia não tá mais, né? Nem podendo. Mas ano passado eu tava fazendo uma peça de teatro no meio do ano, conciliando com a faculdade. Loucura também, loucura, mas... Mas você nessa pandemia, você teve que... Eu sei que parou tudo, né? Não tinha como trabalhar, né? Então, como é que você fez, então, para se sustentar nessa pandemia? Ah, eu tenho ainda uma reserva de dinheiro, assim, de trabalhos que eu já fiz, porque tem que ter uma consciência financeira boa, né? Não dá para sair gastando só porque... tá trabalhando, tem que ter uma ideia pro futuro, né, se planejar, porque ok que eu não tava esperando uma pandemia, mas qualquer coisa pode acontecer, e aí preciso de alguma coisa, como é que eu vou conseguir pagar, né, então assim tem que ter muito planejamento disso, né, que às vezes as pessoas não têm, né? Pensar, ah, não, já recebi meu dinheiro, já vou chegar, dependendo do que eu vou no barzinho, vou curtir com os amigos e tudo mais. Não. Chega, guarda uma parte ou a maior parte. Pega uma partezinha, tá bom. Gasta com o que você quer. Seja comprar alguma coisa, se divertir, mas a outra deixa para algum plano futuro. Seja comprar uma casa, carro, ou ter reserva de emergência, coisa do tipo. Porque é importante, né? É verdade. E alguém de exatas, eu acho que ainda vai pensando melhor nisso, né? Ah, meus pais ainda falam, Felipe, abre essa carteira um pouco. Não, eu tô bem assim, tal, tá de boa. Tá tranquilo, agora tô tranquilo. Era muito difícil lidar com a Giovanna Grigio? Não, a gente era muito amigo na novela. Assim, no comecinho a gente sempre andava junto, tudo mais, como acho que dá até pra ver em algumas fotos antigamente. A gente era muito amigo. Até porque, tipo, nós, né, assim, querendo ou não, éramos uns dos mais velhos, né? De lá. Era eu, Gabriel, Giovanna, os três mais velhos. O resto era mais novo. A Cíntia também tinha praticamente a mesma idade que eu, né? Três meses mais nova só do que eu. Mas o resto era muito, né? Assim, tinham muitas criancinhas, né? Tudo mais, 8, 9 anos, tudo mais. Eu adoro a Júlia e a Gabi, mas elas são bem mais novas do que eu. Então, a gente acaba se conectando muito com as pessoas que têm algo mais em comum, né? A idade mais próxima. É, eu te pergunto isso porque sempre as protagonistas, assim, né? Elas estão tudo, né? Então, por isso que eu estou te perguntando, entendeu? Não. Já, com certeza, né? Já aconteceu isso algumas vezes. Não em Chiquititas, mas sei de histórias. Mas em Chiquititas não teve disso, não. A gente era muito amigo. É uma família, né? A Giovanna, então, era a irmã mais velha de todo mundo. É verdade, é verdade. Agora, a gente não pode deixar de falar do seu colega que partiu, né, de uma forma tão trágica, né, também, que foi o Rafael Miguel. E esse caso ainda, a gente está aí pedindo justiça, eu acho que vocês, como mais próximos deles também, né? Sim,
até um tempo atrás, assim, não é como se eu não doesse até agora, dói, né? Só que a gente vai aprendendo a viver, né? Tudo mais depois do acontecimento. Mas é algo que dói bastante. Até... né, assim, dói bastante até hoje. Porque foi algo que aconteceu de uma forma tão abrupta, inesperada, grosseira. Não, não tinha a menor necessidade disso, sabe? Então, de vez em quando a gente acaba lembrando, pensando, bate toda aquela revolta, toda aquela mistura de emoções. De vez em quando eu fico no celular, eu mexo no WhatsApp, arrasto as conversas, eu acabo às vezes vendo a conversa dele aí. Aquela coisa. Até hoje eu não consegui apagar minha conversa com ele. Eu tento apagar para às vezes tentar esvaziar um pouco a cabeça sobre isso, eu não consigo. Porque ele era uma ótima pessoa, sabe? Uma pessoa incrível. Eu adorava ele. Você ainda permanece com as conversas dele no WhatsApp, os áudios, tudo? Sim. Né, nos últimos tempos, né, antes do acontecido, a gente não falava tanto porque cada um, né, assim, tava seguindo a vida, eu com faculdade, ele resolvendo as coisas, mas de vez em quando a gente se via, a gente sempre falava muito, né, de vez em quando mandava uma mensagem ou outra, ou falava pelo Instagram. Então, a gente ainda mantinha contato mesmo assim. E uma pessoa, assim, maravilhosa, atenciosa, inteligentíssima também, tipo, era uma ótima pessoa para você conversar, você chegava e batia um papo com ele. Você ia adorar ele. Ai, chega a dar uma coisinha aqui. É, no caso, a Isabela, né, que é a namorada dele, ele chegou a falar com você sobre isso, né, sobre ela, né? É, a gente tinha falado um pouquinho sobre ela, bem no comecinho mesmo, quando, né, ainda tava. Eu sabia o quanto que ele gostava dela, assim, pela forma que ele dizia e tudo mais. Dava pra perceber. Eu posso ser tonto e não perceber as pessoas dando em cima de mim, que parece que gostem de mim, mas eu consigo perceber pros outros. Então, tipo, a forma que ele falava dela, dava pra sentir, sabe, quanto que ele gostava, sabe? Era algo que você olhava, pô, ele gosta mesmo. Não é algo só, tipo, ah... Tipo... Ele chegou um tempo a ficar muito depressivo, né? Ele tava meio depressivo, né? Saíram algumas notícias falando sobre isso, né? Sobre essa uma tristeza que ele tinha. É verdade? É real isso? Ele chegou a comentar contigo? Não, sobre isso a gente não chegava a comentar, não. Inclusive, assim, né? Claro, eu estaria super disposto a, né, ajudar e tudo mais, só que eu acho que as pessoas, elas também, né, precisam ter um respeito, assim, de espaço, não, com o outro, porque não posso dizer se ele tinha realmente, assim, depressão, não, eu não sou ele para poder dizer. Mas a gente sempre conversava, ele sempre parecia muito bem assim comigo, sabe? A gente não parecia algo do tipo. Você já teve depressão? Oi? Você já teve depressão? Não. Então, assim, é outra coisa que eu não posso nem dizer, realmente, assim, algo de eu olhar e poder identificar na outra pessoa. E a depressão para cada um também é diferente, né? Mesmo assim, tem alguns pontos em comum que daria, dependendo, para perceber. Sim, mas como eu nunca tive, eu não posso dizer de verdade, tipo, ah, eu tenho como apontar ele, não. É verdade. É verdade. Olha, querido, mas a gente está aqui rezando por ele, orando por ele. Ele está aí, virou um anjo aí para a gente. E com certeza vai ter justiça, com certeza vai ter justiça. E vamos achar o senhor, que a gente não deve chamar de senhor, mas de, né, de assassino, o senhor, o Paulo Cupertino, né? Sim, a gente busca, né, por justiça todo dia. Eu, hoje em dia, eu tenho ficado até um pouco mais longe de buscar notícias sempre, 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 para não ficar remoendo sempre na cabeça, nas emoções, tudo que
já viveu, né? Já passou um ano disso, né? Mas a gente continua buscando pela justiça para que essa pessoa seja pega, né? E que pague por tudo que fez. É, verdade. Olha, querido, passa, a gente já está chegando já no finalzinho do nosso bate-papo. Para quem está acompanhando a gente aqui no YouTube, Instagram, passa o Instagram. Opa, só seguindo no meu Instagram, arroba Felipe Cavalcante Ator. Felipe com I, hein? Só pra porque sempre confundem. Até na escola o pessoal escrevia Felipe, eu, gente, é Felipe, F-I-L-I-P-E. Exatamente, F-I, Felipe, gente. F-I-L-I-P-E, Felipe Cavalcante Ator. Esse é meu arroba. O canal também? Canal do YouTube, por enquanto ainda está meio parado, mas quem sabe não chego com alguns projetos para tentar dar uma movimentada lá de novo também. Com certeza. Aí já passou todas as informações. E aí a gente pergunta, uma pergunta de que eu, assim, no meu ouvido. Vai vir casamento com Tamires? Não, a gente é muito novo ainda. Ah, então tá bom. Tem 20 anos, tem muita coisa para se viver ainda. Calma. Ela agora está em choque. Com certeza ela está em choque. Provavelmente ela já teve, ela quase engasgou agora aí, vendo a live com essa pergunta. Mas... É verdade. Obrigada, viu, querido? Um abraço para você. Que olha, quem é a Clauca Decar? É minha mãe. Mentira, sua mãe é gata. Nossa, nem parece. É assim mesmo, gata desse jeito. É, ela provavelmente vai estar se achando agora, depois de ouvir isso. Filho único? Sim, graças aos céus. Você não queria ter irmão? Não, não. Sou um pouco egoísta nisso. Eu tô chocada. Não, tô muito chocada. Então, é isso mesmo. Então, aproveita essa vida, aproveita tudo. E aí, cuidado, se proteja. Enquanto aí, ainda estamos numa pandemia, tá? Um abraço a toda a sua família. Beijão para todos vocês. Se cuida, viu? Opa, você também. Sem corona. Sem corona. Obrigada por você ter aceito. Como sempre, você é muito carinhoso comigo. Sempre a gente aí batendo esse papo, mesmo que distante. Um abraço a todos. Opa, um abraço também para todo mundo que está vendo a live, tanto no YouTube, Instagram. Beijo!